Je m'appelle Marcia. Marcia. Je suis brésilien. Ah, d'accord. De São Paulo? São Paulo. Mais je ne parle pas français. Mais c'est bien, vous parlez français. Non, non. Vous parlez français mieux que moi, parce que moi, je... Qui me dera. Vou fazer um vlog no Instagram pra escolher o nome do mascote do... Que no vídeo não dá pra ver como que brilha. Ah, dá sim, ó. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Esse aqui é o novo mascote do canal. Bom, galera, eu vou responder por aqui o que o pessoal me perguntou lá no Instagram quando eu publiquei alguns trechos desse vídeo, né? Essa viagem dura em média 3 horas e meia, né? Sai da Gare de Lyon, em Paris, e chega na Gare de Lausanne, na Suíça. Esse trem que eu peguei é um TGV, é um trem direto, sem conexão. Ele é diferente daquela viagem que eu fiz para Londres, que na primeira classe estava incluído um jantar ou um almoço, né? Dependendo do horário que você embarcava. Nessa viagem que eu fiz de Paris a Lausanne, fui na primeira classe também, não tem direito a nada, não tem alimentação inclusa, não tem nem café da manhã, nem almoço, nem jantar, não tem nada. Porém, tem um vagão bar que eu não filmei, eu tava muito cansada, e passa uma pessoa com um carrinho, assim, com bebida, uma funcionária, né, do trem, e ela vende, né, vendendo. Você pode passar cartão, pagar com euro e tal. Ela vende alguns pratos quentes, alguns sanduíches já, né? Sanduíches prontos e café, leite e refrigerante, tá bom? Só pra respondendo pra vocês lá que me perguntaram no stories, essa viagem não tem incluso alimentação, não.